Muito bem, olá, amigos do Portal Nova Santa Rosa, sejam bem-vindos. Nós estamos aqui na linha 1 de março, na casa do seu Leopoldo Schirmer, nosso primeiro vereador de Nova Santa Rosa. Lá em 1977 até 1982. Inclusive presidente da Câmara de Vereadores em 1981 e 1982. Primeiramente é uma alegria nós estarmos aqui na linha 1 de março. Tivemos há pouco um delicioso almoço e eu estou com esses três amigos, né? O seu Leopoldo Schirmer. Como a gente já comentou aqui, também o seu Alberto Englet, que hoje é morador de Planalto do Oeste, e o senhor Antônio Alves de Carvalho, mais conhecido como seu Nico, que hoje reside no município de Missal. O que esses três senhores têm em comum? É essa história que a gente vai tentar contar um pouquinho para vocês. Ela é bem longa, mas a gente vai tentar resumir essa história, porque é uma história muito bonita. Esses três senhores se reúnem, se reencontram depois de 70 anos. É um pouquinho dessa história que a gente vai comentar a partir de agora. Primeiramente, eu quero é, dar um uma salve aí, né, uma boa tarde para o meu amigo, né? Senhor Leopoldo Schirmer, seja muito bem-vindo ao portal. Seu Leopoldo, uma boa tarde para o senhor. Boa tarde. E tudo de bem para o senhor? E fico muito obrigado de estar aqui entrevistando nós e mais ainda que eu fico contente das visitas dos meus colegas de farda há de 70 anos atrás Isso que é. nós nos conhecemos no quartel de Itaqui, Estado do Rio Grande do Sul. Então, hoje a gente se relembra da, da, das partes do, do, do exército lá, como foi, como não foi, e fico muito grato desses, muito grato desses meus colegas de Farda vir me visitar. Essa é a história que a gente vai contar a partir de agora. Essa amizade de farda né, que se iniciou lá em 1951, 1952, no, no exército, né, no quartel do exército da cidade de Itaqui, no Rio Grande do Sul. E eu estou aqui também com o seu Alberto Englert. É ele? É, Englert. Englert. É. Boa é. tarde, seu Alberto. Tudo bom? É, é uma alegria, né? É uma é, alegria. Esses. esses os, vocês três. Depois de 70 anos se reunir. 70 anos e pouco. 70 anos e pouco. É um pouquinho mais do que 70 anos, né? Um pouquinho mais do que 70 é. anos. E, e, e eu só Sim. quero lembrar aos amigos que estão acompanhando o portal que essa conversa aqui entre os três, ela iniciou às 8 horas da manhã, viu? Nós estamos aqui já no início da tarde e não acabou de contar os causos ainda. Tem muito causo para contar ainda, tem, né, senhor? tem muitos causos para contar. É, é do Rio Grande do Sul, principalmente. É do quartel que nós três tivemos no quartel de cavalaria. Hoje não tem mais cavalo nenhum, lá hoje é tudo motorizado. Onde parava os cavalos, lá agora para, para é, ma, é, armas para guerra. Tá debaixo daqueles três baracões, está cheio de armas para guerra. Tudo cheio. E é, cavalo não tem mais nenhum. Eu fiquei conversando com o um rapaz que nós ia indo lá assim, aí ele disse que lá atrás daquele mato ainda tem uns cavalos, aqui não tem mais nada de cavalo. Então, hoje em dia não tem mais a cavalaria. Não tem né? mais cavalaria. Pelo não. menos lá tá aqui no Rio Grande do Sul. É, no Rio Grande do Sul, na cavalaria. Lá eu teve, eu andei com o um rapaz lá, para cima e para baixo, aí eu falei: ó, oh, lá naquele barracão nós dormíamos, ah, naquele lá está para cair. Eles já encostaram ele com a madeira assim para não cair. Puxa, lá vira, falei, e ainda dormem lá? Sim, eles estão dormindo lá, os milicos que estão lá agora, eles estão dormindo lá, estão posados lá. E... E, e isso para lembrar, porque a história que o senhor está contando é que o senhor esteve novamente lá no quartel. E que ano que o, senhor, que o senhor esteve novamente, que o senhor foi visitar lá o quartel? Ué, agora faz, faz quatro anos. Quatro anos? Faz quatro anos que eu estive lá no quartel. É. E, e ficou muita saudade, com certeza, né? Muita saudade, é. é. Eu ia indo com, lá do comércio, eu ia indo com um rapaz lá, de repente, cruzou um tenente frente de nós, assim, aí ele se virou e disse para o o que é que você está fazendo com esse senhor aí? Esse senhor aqui dormiu, estava é, no quartel aqui há, há 70 anos, não pode. Poxa vida, eu peguei no bolso, entreguei para o homem, olha aqui, ó, Deus me livre, de fato mesmo, está aí a foto dele, é mesmo... O senhor mostrou a sua carteira de reservista? É isso, é, o é, documento? Documento de reservista eu mostrei para ele. É. Aí ele ficou admirado. Falei, isso mesmo. Eu fiquei aqui, ó. Mais de 70 anos nós estivemos aí no quartel. Que, que bacana. É. Já já a gente volta a falar com o senhor Alberto. Então, eu quero falar um pouquinho sobre. É, com o seu Antônio Alves de Carvalho, que é o seu Nico, né? É, é uma alegria, seu Nico, é, vocês três. Né? Quero repetir essa pergunta, porque acredito que foi um, um, um momento de muita emoção O encontro de vocês três depois de 70 anos, rapaz Olha, boa tarde a todos que estão nos ouvindo Eu hoje estou muito feliz de novamente companheiro Porque eu estava em casa esses dias, nunca pensando nele De repente chegaram lá e me abraçar, eu fiquei emocionado Aí o Oscar estava junto, é. aí veio me dizer que era assim, assim lá do quartel, servimos juntos. Foi um prazer para mim, porque nós cedávamos. Eu era sanfoneiro, eu tocava lá, ele lembra, né? Tocava lá na praça e estava milicada sentado, dançavam, fazia aquelas festas. Ah, lá nos anos 50, o senhor era sanfoneiro. Sim, é. desde seis anos de idade desde que eu sou músico. De... É. Toca gaita ainda não? Toco, toco. Então, então, é. então para mim foi um prazer. E eu contar da minha vida, por exemplo, particular, uhum. não é importante. O importante é que eu encontrei um, um irmão do exército, né? Uhum. E estou feliz, ele veio lá em casa, hoje eu vim aqui, almocemos aqui na casa dele, coisa mais rica, não, melhor não é possível, né? E espero que daqui a um dia eles vão lá também, toda a turma lá. Olha, Opa, aí, é. olha aí, rapaz, que então, bacana. Então eu agradeço, né? E desejo a todos um feliz. 2023, para nós e para todos, que nós possamos se encontrar muitas vezes, né, seu Chico? É um prazer que eu tenho. Né? Que bacana, olha, só para mim, assim complementar, é, o, o seu Oscar Valdov, que é morador do município de Missal, é, acabou encontrando acabou encontrando Itaipulândia. Itaipulândia. é, não é Missal. O, o, o seu Oscar Valdov, morador de Itaipulândia, vou retificar então aqui. Acabou encontrando o seu Antônio, né? E começaram a conversar. E nessa conversa então descobriram que o seu Antônio serviu juntamente com o seu Leopoldo Sherman e o seu Alberto Englet é né? lá em 1951-52 e aí realizaram então combinaram esse encontro, né, seu Leopoldo? É, 70 anos depois, é, eu tenho certeza que quando o senhor, os três se alistaram, só retificando, os três se alistaram, não se conheciam, né? Moradores lá de Santa Rosa, né? É, no Rio Grande do Sul na época. Né? É. E de Juí, o seu Leopoldo morava em Ijuí e o seu Alberto, o seu Antônio. O Biretama. O Biretama né? E se alistaram, então, lá no início da década de 50, não se conheciam e foram se conhecer lá no quartel durante o alistamento, né? No tempo de, de farda, né? No tempo de farda que se conheceram. Não Antes ela não se conhecia. E acabaram fazendo amizade, os três ali? Sim. Como, como, como que começou essa, essa amizade, seu Leopoldo? O senhor lembra ainda? Essa, essa amizade com o senhor Alberto foi quando ele veio de mudança para cá. Então daí nós nos encontramos e ficamos sabendo é. que nós era colegas de farda. É. Mas lá, lá, lá no exército. Ah, lá no é. exército. Como que, que iniciou essa amizade de vocês três lá no exército? Lá no exército nós mesmos não tínhamos muita relação um com o outro. Porque cada um de nós estava em outro esquadrão. É. Eu estava no primeiro esquadrão do fuzileiro, o Roberto estava no segundo, o senhor... É, no, no comando. No Mas comando. A, o, o problema é que nós, a humanidade toda, nós temos um, um, um direito, um dever, e estamos cumprindo. Quando nós nos encontrarmos, a primeira vez, já somos amigos, somos companheiros, né? Exato. Eu, pelo menos, não tenho um um uma criatura nesse Brasil que creio eu que tenha queixa de mim, que eu faltei, que eu, eu maltratei. Não. Tudo, tudo, tudo está comigo. Tudo. E lá no quartel, nós estávamos todo dia junto a gente fica companheiro é. mesmo, Deus o livre, né? Nunca vi uma briga no quartel, entre os companheiros, ah. nem nada, né? E, sempre, sempre. E, e amig... vocês três, depois que fizeram essa amizade, viraram companheiro nós era companheiros deles, aqui dos é. outros todos, quase 300 é. companheiros. É. Nós éramos companheiro todo. todos igual companheiros de todos. Nós éramos todos companheiros, né? Nem falar, Deus olhou, uma troca de palavra com ele. Uh -huh. nós, uh -huh. é. nós, nós não, nós é. não se E agora, depois de 70 anos, fomos se encontrar. Se encontrar. Dá saudade, a gente lembra daquele é. tempo, né? E tem muitos detalhes que a gente não vai prestar agora não vai é. É, dizer mas é, a verdade é que graças a Deus a gente se encontrou é. E, e, é, e me diga uma coisa o sentimento de servir a pátria isto é um orgulho, é orgulho gente, né? graças a Deus né eu, eu servi tudo bem voltei quando cheguei em casa lá onde nós morava dentro de uma semana já me ponharam na diretoria da igreja Fiquei 16 anos presidente e nunca, eu queria sair, nunca me reelegiam sempre. Não tinha jeito, fiquei 16 anos. Fui fundador de igreja, de grupo escolar, no tempo do Brizola. E depois vim para cá, fiquei 14 anos no sindicato dos trabalhadores rurais de Medianeira. Eu fui tesoureiro 10 anos e antes delegado da comunidade. Então, nós tinha cinco municípios. Falar a verdade, na época, diz que diz que lá em Curitiba, que nosso município era campeão em inscrição de associados. Mas eu sei o motivo desse, desse campeonato, só que não deve conversar muito. Tempo que não tinha documento as terras, o pessoal queria ter direito para ter um documento justificar que era trabalhador rural e vinha associado no sindicato. Eu era quase campeão em inscrição de associado. Aquele tempo, né? E não tinha jeito de eu cair fora. Os presidentes do sindicato, quando mudavam os quatro anos, não, se tu não sai tesoureiro, não, então não, não tem sindicato. Tive 14 anos trabalhando de graça pro o povo. Deixa eu, deixa eu perguntar um pouquinho aqui para o pro, pro, pro seu Alberto. Naquela época era obrigatório servir o exército, né? Era, era. E todo mundo ia servir, né? Todo mundo tinha que é. servir para saber é. como é o regimento. Lá aprende educação, aprendem falar. Os que não conseguiram falar em brasileiro, lá aprende falar em brasileiro. Que tem muitos alemão que não, não não falava em brasileiro, mas lá aprende. Lá Aprendiam aprendia a falar. Em... A obediência. É, Obedência. Patriotismo. Isto mesmo, é. a respeitar o, um ou outro. A respeitar o governo, o regimento, tudo, tem que respeitar, não é? O é. soldado na, na, no exército aprende muita coisa, muita coisa que ele aprende no regimento. Uma coisa é educação, negócio de briga, correria, cor, para cá, cá e para lá, não existe lá, tem só. É, tudo tem que ser firme, tem que ser na, na segurança, não pode estar tá fazendo bobagem, brincadeiras. Ou bebendo lá, não pode beber, cachaça, coisa nenhuma, para entrar bebido na, na, no quartel, não vai na, na nos alojamento, vai para a cela. Vai para a cela, né? Vai para a cela, é. o bêbado vai para a cela e lá a cela é só no tamanho de mais ou menos de 5 por 6, 50 por 60. É fechada a porta na frente e largada a água por cima. Direto largaram a água por cima, fica uma hora lá dentro apertado e, e correndo a água de cima e não pode nem crucar para cima assim, tem que ficar porque é, é apertado não pode sair fica uma hora lá chovendo a água de cima para baixo na, no corpo inteiro e isso é... ali é, o, é, é, é o, o preso tem que passar por isso aí. o que bebe tem que passar por isso mesmo para não beber a, a, o ficar. Uma pessoa muito diferente, diferente para melhor depois que ele, ele sai do quartel, né, seu Leopoldo? Muito, muito. É, muito. Aprende, né? aprende muito, né? E, e, e me diga uma coisa, senhor Leopoldo, hoje de manhã, como é que foi receber aqui na sua casa, na sua residência, esses dois companheiros de 70 anos atrás. Lá da época do Exército. Isso pois foi... É, isso isso quem que eu para o meu gênero, para meus filhos, que me fizeram a surpresa. Eu não sabia que ah, o se eu... reunir hoje. Isso aí que foi surpresa. <laughs> foi surpresa para ah, mim, mim. E que tamanha surpresa. Meu colega. É? Que, que grande surpresa. Que né? grande surpresa. Porque quando eu vi, o seu Nico ia chegando aí, meu colega, depois falaram, não, nós vamos... Falar com o senhor Alberto. Então esse eu já sabia que ia vir, mas uhum. fiquei sabendo hoje, Alberto. não sabia de nada disso. Tudo isso foi surpresa uhum. para mim. E o senhor conheceu o senhor Nico? Reconheceu? Ah, reconheci, eu, eu estive na casa dele e ele não me reconheceu quando eu abracei ele e cumprimentei eu ele também, ele. mas não me lembrava de mim. Não lembrava, ele. né? 70 <laughs> anos, né? Esse aqui também conheci ele hoje, mas não sei de onde pensei é, assim. Uhum. E era de lá, né? Uhum. Que o senhor vê 70 anos sem ver um companheiro, ainda eu reconheci que. Eu fiquei sabendo, para mim, que eu conhecia o senhor. Mas só que da onde não? É, está aqui é a mesma sim. coisa. É, a gente olha, não, não, a gente não esquece a fisionomia da, dos amigos da gente, das é. pessoas, dos parentes, família. que sei. Eu lembrei deles. E, e tem mais, de vez em quando eu encontro um colega, faz tempo agora. Mas lá mesmo onde eu moro. Faleceu, não sei se os senhores lembram, do Armando Friedrich, lá Friedrich. de Santo Cristo. Ele faleceu ali na Missal, não faz muitos anos, meu amigo e vizinho. E lá na linha São Paulo, lá perto onde eu moro, da praia para frente. Mais outro também faleceu. Tinha mais outro lá em. Portão do Cui, que também faleceu o é. colega, mas eu não cheguei a ver mais, não só sei que se é. morava lá. Já, já aproveitando a oportunidade aqui, eu quero registrar né, que, se não estivesse em memória, estaria junto conosco aqui nesse bate-papo o seu Fredolino Valdorf, né, que serviu lá com vocês, né, que é o pai do nosso amigo Oscar, né, e o Alvino Parlov. Né? Os dois de Nova Santa Rosa, que moraram aqui, que, é, em Planalto do Oeste, que se, né, se não estivesse em memória, estariam conosco aqui, mais dois soldados aí, que serviram com vocês lá na década de 50, no Rio Grande, né Sr. Leopoldo? isso mesmo, que Alvino Parloff era meu consogro, que é pai da minha nora, todo vizinho meu lá do sul. É. Então nós vamos fazer o seguinte, pessoal, nós vamos deixar eles conversar aqui mais um pouco, porque essa história vai longe, né? Tem muita história que já foi contada, né? Nós estamos, como eu falei, aí é, já e, e, na tarde desta, desta terça-feira, é, agora são 13 horas e 44 minutos, eles chegaram por volta das 8 da manhã. E não terminou as histórias ainda, e vai longe, né? Então é, nós vamos deixar ele, ele espapeando aqui, conversando, e vamos agradecendo né, aos três amigos e vamos agradecendo a todos aqui que nos recepcionaram, a família Schirmer. Né, como eu disse, teve um, um, um excelente almoço aqui. Né, no qual fomos convidados também. Muito obrigado a todos da família Schirmer, o nosso querido amigo e pioneiro aqui de Nova Santa Rosa, seu Leopoldo, nosso primeiro é, vereador da primeira legislatura, como eu disse, né, e o terceiro presidente da Câmara de Vereadores, uma pessoa com muito respeito e com muito carinho aqui na nossa cidade. Eu quero agradecer aos, a, aos três, né? Pela, por essa oportunidade de estar aqui com vocês, né? O nosso muito obrigado, né? E quem sabe em uma próxima oportunidade nós podemos estar juntos novamente, né, seu Alberto? Pode ser, é bom ser uma uma sociedade ou um uns amigos assim para se encontrar, para falar do tempo antigo, ainda que nós três que nós tivemos no regimento lá longe de casa. Deixemos o pai, mãe. deixemos a mãe, deixemos até talvez uma namorada, cada um. E fomos lá no, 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 lá no inferno, pra, no regimento é. lá, servimos lá oito meses, fiquemos na cavalaria lá, tinha rapazes que nunca viram um cavalo e tinha que montar cavalo. E, e, e ainda tudo isso ali tinha que vir correndo de atrás e pular lá na cela do cavalo. Aí. É! é que... Viu só como as histórias vão longe aqui, pessoal? É. Vai, vai, vai longe as histórias é. aqui. Vai, vai. Achei muito interessante. Olha só. Muito obrigado, senhor Alberto. Olha, é, o, o Sr. Leopoldo, quero agradecer aqui e agradecer também ao seu Nico pela oportunidade, agradecer ao senhor. Por ter aberto aqui a sua, a sua residência, né? é, inclusive para o Portal Nova Santa Rosa estar aqui conversando com vocês. E parabéns né? por essa mais uma história do, do seu Leopoldo aí, né? com, com os três amigos. Eu que agradeço, porque eu já disse que eu não sabia dessa. foi que agradecer a minha família que, que ajeitou tudo isso aí e convidaram meus colegas para vir me visitar. E fizeram tudo isso, porque eu estou numa situação que sozinho eu não posso mais fazer as coisas. Uhum. Mas graças a Deus. Graças a Deus tem a família, é, né? né? Tem a família. Que, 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 que eu, traz essas alegrias. Eu, eu, como diz o seu Nico, meu colega, se for para me contar a história da minha vida, tem um meio-dia para nós conversar e não sei se você se conta tudo só da história de Planalto. <laughs> só de Planalto. Só de Planalto. <laughs> Muito obrigado, seu Leopoldo, seu Nico. Muito obrigado, aí. Obrigado, viu? O repórter que veio aqui, que também não sabia. Muito obrigado. Obrigado pelo carinho, viu, seu Leopoldo? É, eu me recordo muito bem, o seu Leopoldo teve agora, há, poucos, há pouco tempo atrás, lá na prefeitura, juntamente com o prefeito e secretários, e o senhor Leopoldo também fez uso da palavra lá e foi recepcionado com muito carinho é, pelas pessoas lá que é, ainda é, relembram do seu trabalho, da sua contribuição é, lá junto com o seu Armindo Fischer. Todo o nosso respeito, o nosso carinho ao senhor Leopoldo é, por também prestar aí os seus serviços ao município. seu Nico, obrigado pela entrevista, viu? Muito obrigado. Aí. Eu quero agradecer também a oportunidade, né? E deixar um abraço a todo o pessoal lá da missão, daqui, seu, meu colega, os dois colegas, o Oscar, que é meu estimo, é, é, estimo ele como um filho meu, a família dele, tudo, bacana, né? Então, bacana. muito obrigado, né? Outro que dia bacana. a gente conversa mais. Isso, vamos projear mais uma <laughs> outra oportunidade. Pessoal, tá aí um pouquinho, sabe? Um pouquinho da história desses três amigos que depois de 70 anos. Voltam a se encontrar. Assim, como vocês estão vendo agora, foi a conversa deles desde as 8 horas da manhã e assim se estende é, até é, no, no início da noite e por aí afora. Um grande abraço para vocês então e o nosso muito obrigado aí pelo carinho.